Well, Enkelk nos a comisa e a trobe a kenan como establece como e ferte hord di a Surinam. Enkelk no mi tawata den pasado kaba. Pero dor di e reorganizacion nan a pensa ku no tawata e necessario patin un representante, pero a resulta ku Enkelk no sti hopi cliente e cliente nan ta gusta special touch ku bota duna nan anto dor di e sei no sa decidi di bole comisa ti un persona anspreek persoon pa Suriname Airways da Aruba e ese tawata e ma guardo acerca dor di viajeros pa me haya ti un espacio aqui nan junto con nan anto ananta que era nan parte nan ta viajeros e a mita solamente ta representa Suriname Airways tu lo cual ku ta necesario nos e vuelo nan si ti problema con nan vuelo ture nan por bin se camin. Suriname Airways in cargo, tu vala anya pasa December, no se queda cla una con nos pasa cargo for de Miami, ida y vuelta, dos se seis tamen nos por hasi, nos ta bai tin, nos bai comenzar con un online shopping tambe, dos nos ta bai ex concentrar más riba cargo tambe fuera de viaje, de ticket que tu resena. Sí, es todo un proceso bastante largo, sí, pero al final nos logra, nos tin basta cliente acaba com a vendo para informação nos está dando nos paquetes especial também com nós tem via de Suriname Airways e nos nota bem de tickets pero também nos está fazendo cargo também e paquete não está varia desde Verbelt nos tem a o e viagem não cuta de Aruba para Miami qual está stop na Curaçao para mim desde que está Miami nos tem também Aruba para Maribo qual está eu rei de dois belo para dia e preço não varia dependendo de paquete com passageiro que é, pero também nos tem cargo, mas nem como menciona, que também lo por guarda assistir, que sei, montar. E preço, anto que o turta inclui em paquete com um que é, e também se tem connected flight, se por tem maleta, airbag, etc. Que receita agora pergunta a Rupin. E a oficina está abrindo para 8 de 6 da tarde, riba já sabre está abrir 9 horas para 1 hora da tarde. Por passar na nossa tienda mesquina, nós estamos dando um cartão com toda a nossa informação e o número de telefone também está aqui na Pony, qual é 588-3105. Tu gente está livremente, Clante, Mariela de Soparuba, e Benderweer, como eu lhe bem aí. Yes. Okay, yeah. Un aplauso para la madre.